bola cruzada, afasta mal, segue o perigo. Tem espaço, dá para descer. Segue o lance, pode sair alguma coisa. Gol! Para aumentar a diferença. São dois de vantagem agora no placar, é o gol da tranquilidade. Vamos dar uma olhada no replay, o cruzamento foi no capricho. E aí ele ficou de cara pro gol, não tinha como errar. Tá dando tudo.